Vamos lá, tem 10 minutos para falar com vocês, que é o que eu tenho de memória aqui nessa câmera. Por que que eu decidi relaxar o meu cabelo de novo depois de tanto tempo de transição capilar, depois de uma transição capilar tão difícil, depois de um big shop que eu cortei o cabelo tão curtinho? Fotos, produção, fotos. Por quê? Por que eu decidi? Vamos lá, gente. Eu já falei, já contei aqui no canal que eu relaxei o cabelo e tal, e tem muita gente fazendo várias perguntas. E uma delas é por que eu decidi voltar a relaxar. Primeiro, eu podia dar um monte de desculpa, gente. Podia falar que era tempo, falta de tempo, porque dá muito trabalho, cabelo natural, porque cabelo natural dá muito trabalho, mas qualquer cabelo dá trabalho, cabelo quimicamente tratado também dá trabalho. Poderia inventar um monte de desculpas pra vocês, mas eu voltei a relaxar o meu cabelo porque eu não estava me sentindo bem. Eu não estava me olhando no espelho me sentindo bonita. O meu cabelo, quem me acompanha no canal há mais tempo, quando era natural e tal, sabe que o meu cabelo tem várias texturas. Aqui atrás ele é bem crespinho, tipo 4B, 4C até, muito crespinho mesmo. Aqui ele é cacheado com um cacho mais fechadinho. Aqui também um cacho mais fechadinho. E aqui no topo um cacho mais aberto. Então eu não conseguia um corte que ficava bonito. Eu não me sentia bem com meu cabelo. Quanto mais ele crescia, mais esquisito pra mim ele ficava. Porque aqui em cima caía. E aqui embaixo não. E aqui do lado também não. Então ficava uma coisa assim, meio louca, sabe? Não adianta, gente. Eu não me sentia bem. Então foi uma decisão fácil pra relaxar? Não. Não foi uma decisão fácil. Principalmente porque eu passei muito tempo com cabelo natural, passei muito tempo em transição. Fazer o grande corte foi muito difícil. Porém, eu também relaxo o cabelo desde que eu me entendo por gente. A minha mãe sempre cuidou do meu cabelo. O meu cabelo nunca foi feio, nunca foi danificado com relaxamento. O meu cabelo danificou porque eu me mudei pro centro do Rio e comecei a cuidar do meu cabelo sozinha, em salão. Sozinha não, porque eu nunca passei nenhuma química no meu cabelo sozinha. Mas eu comecei a ir em salão. Aí um salão passava uma química, o outro salão passava outra química, o cabelo... O cabeleireiro falava que a química era compatível e eu acreditava. Com o Google, né, gente? Hoje em dia eu podendo pesquisar, né? Mas burra, cai na onda do salão, mulher, né? Vai na onda lá, fácil dos cabeleireiros. Enfim, acreditei. E não demorou muito, meu cabelo começou a cair, a quebrar, né? Cair não, a quebrar. Então eu tive um corte químico. E por isso, todo mês eu tinha que estar cortando, tinha que estar cortando, tinha que estar cortando. Acabou que teve uma hora que eu tava vendo que eu ia, de qualquer forma, cortar o cabelo curtinho, porque era onde estava indo. Não estava, meu cabelo não estava tendo crescimento nenhum, porque o pouco que crescia tinha que cortar. Então, por isso que eu entrei em transição, foi uma transição quase que obrigatória. Os meus vídeos mais visualizados aí do canal são os vídeos de quando eu tava em transição horrível, não assiste não, péssimo. Enfim, o motivo pelo qual eu decidi voltar a relaxar é porque eu sabia que o relaxamento não ia danificar meu cabelo, fazendo do jeito que eu sempre fazia, e agora então melhor ainda, porque agora eu posso cuidar mais, eu tenho mais experiência, eu tenho mais conhecimento, então eu posso cuidar mais do meu cabelo, e agora eu me sinto bem, eu me sinto muito melhor. Já tá até quase chegando a hora de fazer de novo, né? Já dá pra ver aqui que ele tá crescendo já tá na hora de fazer de novo. E você cheio de dúvidas, qual produto, cara, e faz o passo a passo, o seu relaxamento, não sei o que. Calma, gente. Meu Deus do céu, é muito difícil falar de química. Porque eu tenho muito medo de falar alguma coisa, alguém fazer. E às vezes a pessoa fala que o cabelo tá virgem e não tá. Aí depois, ai, cara, eu segui o negócio que você me falou, fiquei careca. Então é muito complicado falar sobre química, tá? Mas é isso, gente. Era só isso mesmo que eu queria vir falar com vocês. Eu decidi relaxar o meu cabelo de novo porque eu não tava me sentindo bem. Eu imaginei que eu ia receber uma enxurrada de dislike no meu vídeo onde eu contei que eu relaxei. Mas não, vocês me entenderam super bem. Eu tenho um público mais lindo, os inscritos e as inscritas mais lindas do mundo. E um filho também mais falador. Oi. Que legal, neném. E eu tenho assim, vocês são lindos, vocês são incríveis, vocês me respeitaram muito, do jeito que tem que ser, né? A gente tem que respeitar a escolha das pessoas. Se você quer relaxar, você relaxa. Se você quer ficar natural, você fica. Se você quer ficar alisada, você fica. Eu acho que a gente tem que respeitar a escolha das pessoas. As pessoas fazem as coisas para se sentir bem, não é mesmo? O bebê começou a cantarolar, é sinal de que eu tenho que parar de gravar, porque ele já tá querendo atenção. Aí não deixa eu gravar nem a pau. Mas se você gostou do vídeo, se você quer dicas para cabelo, independente de ser natural ou não, eu sempre tenho
dicas aqui no canal, trago produtos novos para vocês, técnicas de finalização, tá bom? Se inscreve aqui no canal, me segue lá no Instagram também, que é onde eu tô sempre conversando e batendo papo com vocês, tá bom? Um super beijo e até o próximo vídeo.